Vamos entrando em sintonia com a nossa essência maior, que através da luz que cada um de nós possuímos, possamos sentir a presença do nosso anjo guardião, dos nossos mentores, tocando a nossa fronte, nos intuindo no momento da prece, para que nós entremos em sintonia com Cristo Jesus. Pedimos ao Mestre da Luz que adentre não só em nossa morada doméstica, mas também na nossa morada íntima, trazendo os recursos do Evangelho para a nossa transformação interior. Que Jesus, através dos benfeitores celestes, possa transformar não só as energias da nossa casa, mas transformar o nosso coração. Que a luz do Mestre Jesus alcance o coração de todos aqueles que, por vontade de Deus, neste momento são nossos tutelados. Que cada cantinho da nossa casa seja iluminado. Que a mensagem de hoje seja significativa e transformadora em nossas vidas, no campo da nossa reforma íntima. Que o passe seja instrumento divino, que o passe não só renove as nossas forças, mas que seja o bálsamo curativo das feridas do nosso corpo e da nossa alma. Que a água, abençoada com as energias do mais alto, seja para nós o alimento do nosso espírito. Que assim seja. Graças a Deus e a Jesus pelas bênçãos de estarmos unidos para a realização de mais um culto do Evangelho em nosso lar. Vamos prosseguindo com os estudos do livro Pão Nosso, obra de Francisco Cândido Xavier, com as mensagens ditadas pelo Espírito de Emmanuel. Capítulo 121. Monturo. Abaixo uma epístola que está presente no livro de Lucas, no capítulo 14, versículo 35. Jesus diz assim: nem presta para a terra, nem para o monturo. Lançam-no fora. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouçam. E abaixo desta epístola, Emmanuel nos traz a mensagem de reflexão, extraída dessa epístola. Assim prossegue. Segundo deduzimos, Jesus emprestou a significação ao monturo, terra e lixo. Nesta passagem, reveste-se de valor essencial. Com a primeira, realizaremos a semeadura. Com a segunda, é possível fazer a adubação, onde se faça necessária. Grande porção de aprendizes, imitando a atitude dos fariseus antigos, foge ao primeiro encontro com as zonas estercorárias do próximo. Entretanto, tal se verifica porque eles desconhecem as expressões proveitosas. O Evangelho está cheio de lições nesse setor do conhecimento iluminativo. Se José da Galileia ou Maria de Nazaré simbolizam terras de virtudes fartas, o mesmo não sucede aos apóstolos, que a cada passo necessitam recorrer à fonte das lágrimas que escorrem do monturo de remorsos e fraquezas propriamente humanas, a fim de fertilizarem o terreno empobrecido de seus corações. De quanto adubo desta natureza precisaram Madalena e Paulo, por exemplo,
até alcançarem a gloriosa posição em que se destacaram? Transformemos nossas misérias em lições. Identifiquemos o monturo que a própria ignorância amontoou em torno de nós. Convertemo-lo em adubo de nossa terra íntima e teremos dado razoável solução ao problema de nossos grandes males. Emmanuel, através da Epístola de Lucas, traz uma mensagem muito significativa para todos nós no campo da nossa transformação interior. Fala do monturo. O monturo significa um monte de coisas asquerosas e repulsivas que não presta para mais nada, não serve para mais nada. E para nós, muitas vezes, o monturo significa um monte de imoralidade que nós, muitas vezes, abrigamos dentro de nós. E Jesus está dizendo aqui, através da mensagem de Emmanuel, que é possível, sim, transformar todas essas situações, todas essas mazelas morais que muitas vezes está lá no nosso arquivo mental em energias positivas. Então é possível transformar todas as experiências ruins e danosas do passado em oportunidades novas. Desta forma, transformando a terra do nosso coração, muitas vezes ressequida, em terra fertilizada para a produção de coisas boas, de alimento para o nosso espírito. E até nos dá a possibilidade de trabalhar para que ao longo de nossa existência, nós possamos, através de nossa transformação, sermos exemplos para a transformação dos outros. Porque quando nós nos transformamos interiormente, utilizando as experiências ruins e danosas do passado em energias novas, essa transformação se reflete no nosso exterior. E nós nos tornamos capazes, através não de nossas palavras, mas de nossos exemplos, de nossos atos, transformar a vida dos nossos semelhantes, levando esperança de que é capaz vencer os sentimentos danosos da mágoa, da inveja, do rancor, da maledicência, da ganância. Quando nós, através de um esforço, deixamos todos esses sentimentos para trás e aproveitamos todas essas experiências ruins do passado e transformamos-as em experiências positivas no presente, nós somos capazes não só da transformação interior de nós mesmos, da transformação de nossas vidas, do renascimento de nós mesmos, transformar a vida do outro. Aqui ele está falando para que nós possamos fugir dos exemplos dos fariseus que considerava as pessoas e as coisas impuras e por isso se afastavam delas, não sabendo utilizar daquelas experiências ruins em experiências enriquecedoras na transformação interior de si mesmos. Então, ao invés de nós ficarmos nos afastando das pessoas porque as consideramos impuras, que nós possamos olhar para dentro de nós mesmos. E nós, será que já somos um vaso de virtudes, de pureza?
Será que nós não temos nada para trabalhar e reparar em nós? E aí, quando nós adquirirmos esta consciência de que estamos aqui em missão para trabalho e transformação interior de nós mesmos, nós vamos deixar de lado a vida do outro e cuidar mais da nossa vida. E só vamos aproximar do outro, não para lhe criticar, mas para ajudar, porque nós compreendemos o quanto dá trabalho fazer a transformação de nós mesmos. Se nós não possuímos tantas virtudes como José e como Maria de Nazaré, que trouxeram Jesus à terra para iluminar as nossas consciências, vamos buscar no exemplo dos apóstolos, que mesmo diante das dificuldades humanas, das mazelas morais que possuíam, foram operários de Jesus, buscaram em seu evangelho a força que pudessem transformar os seus corações, transformaram isso em fé, em amor, em resiliência, se capacitaram todos os dias para serem os operários da Boa Nova, enfrentando todas as dificuldades interiores, transformando em fonte de bênçãos para que a humanidade pudesse mirar nos seus exemplos a capacidade de transformação interior. E por que não? Diante de nossas mazelas morais, diante do nosso monturo interior, buscar nos exemplos de Madalena e Paulo, que para a humanidade não serviam para nada. Madalena, para a humanidade, não servia para nada. E Madalena foi lá no seu íntimo e provou para a humanidade que é possível transformar todas as experiências ruins do passado em adubo renovador para ser uma terra rica, onde possa dela brotar flores e frutos benéficos para si e para a humanidade. Paulo, que ceifou tantas vidas perseguindo Jesus, também provou para a humanidade que poderia transformar a si mesmo, transformar o canteiro duro do seu coração em terra produtiva, e através de suas cartas, levando a Boa Nova, fazendo com que outros corações endurecidos pudessem também se transformar e se renovar. Este é o convite que Jesus deixa para nós, através da mensagem de Emmanuel, que nós transformemos tudo aquilo que não serve para nada, mas que está estagnando a nossa caminhada em adubo fértil para a terra íntima do nosso coração. Que nós saibamos utilizar de todas essas experiências ruins como experiências positivas em nossa vida, trabalhando a nossa fé, buscando a resiliência diante das dificuldades, buscando conhecer todas as nossas mazelas, fascinando a nossa consciência, nos transformando em espíritos produtivos, sendo o celeiro de bênçãos, renovação e transformação para os nossos semelhantes, através de nossas ações, de nossas atitudes, tendo coragem de buscar no Evangelho de Jesus as experiências, os exemplos de Jesus como ferramentas transformadoras de nossa vida. E através de nossa transformação interior, refletir luz para o nosso exterior e dessa forma, não através de palavras, mas de exemplos,
levar novos valores e significados à transformação de nossos semelhantes, trabalhando pela autoiluminação do nosso espírito, fazendo com que a Terra seja campo de bênçãos e de luz, de transformação da humanidade através da nossa transformação. Que nós possamos, através da mensagem de hoje, refletir muito sobre tudo aquilo que nós podemos, devemos fazer por nós mesmos no campo da nossa transformação interior. E que nós nos capacitemos para ser operários de transformação não só da nossa alma, mas que nós sejamos operários do Cristo Jesus, trabalhando arduamente para a transformação da alma de nossos semelhantes. Que Jesus, neste momento, através dos benfeitores amigos, esteja nos ajudando neste processo tão significativo de nossa vida, onde nós, através de nossa transformação, vamos constituindo valores que enriquece a bagagem espiritual. Que Jesus nos abrigue em sua vinha, nos dando trabalho para sermos os semeadores do futuro, tendo o cuidado, primeiro, de transformar a terra íntima do nosso coração em terra produtiva, mesmo com as experiências negativas, aprendendo a transformá-las em adubo e utilizando com responsabilidade este adubo para que a terra íntima do nosso coração possa florescer todos os dias, produzir frutos, ser o alimento para quem precisa do alimento, não só do corpo, mas da alma, ser a sombra para aqueles que padecem pelo sol que castiga a alma, que nós possamos, através da terra de nosso coração e das experiências do passado, trazer experiências renovadoras para a nossa vida, aqui no presente, e assim trabalhar junto com Jesus na construção do futuro, não só para o nosso espírito, mas também levando todo o cuidado de transformação da terra, oferecendo alimento, sombra, oferecendo oportunidade para a transformação dos nossos semelhantes. Neste momento, envolvidos por toda essa espiritualidade que traz o amparo e a sustentação para nós, vamos vibrando com muito amor, paz e luz a todos aqueles que avizinham a nossa casa. Que todos recebam as nossas vibrações de amor. Que haja entre nós bondade, carinho, respeito e solidariedade. Vibremos com muito amor pelas nossas casas de oração. Pedimos a Deus e a Jesus que todos possam ser operários do Cristo Jesus na transformação de seus semelhantes. Que os irmãos que buscam o auxílio nas casas de oração encontrem o alimento abundante, não só para saciar a fome do corpo, mas principalmente a fome do espírito. Que encontre operários amorosos do Cristo Jesus trabalhando em prol da necessidade de tudo e de todos. Que as casas de oração sejam o porto seguro para todas aquelas almas cansadas e flageladas que até então só conhecem os valores do monturo da consciência. E que nós possamos, como operários de Jesus, ensinar os nossos irmãos a buscar no Evangelho do Cristo a fonte fecunda de transformação interior de cada um e que todos aprendam a transformar a terra íntima do seu coração em terra produtiva, de amor,
de bondade e fraternidade. Vibremos por toda a nossa família consanguínea, aos que estão na dimensão maior, que recebam nos educandares da alma a oportunidade de transformação do espírito. E os que estão na morada terrena, assim como nós, que recebam também a oportunidade de transformação interior, que haja entre nós a bondade, o amor, a fraternidade e o perdão, para que nós, utilizando os laços consanguíneos, possamos utilizar também os laços da bondade e da fraternidade como laços eternos do amor, para a união e paz entre todas as famílias, em todos os lares. Agora vamos apresentar os nossos tutelados aos benfeitores amigos e com muito carinho vamos pedir a estes irmãos que esteja conosco, apresentando cada cantinho da nossa casa, que eles nos ajudem também na transformação das energias do nosso lar, que nossa casa seja transformada. Uma casa de bênçãos e de luz para nossa família, no porto seguro, local de repouso após as refregas do dia, que seja também escola de bênçãos, de renovação, de transformação não só do campo material e intelectual, mas que seja também ambiente de convivência pacífica para a transformação do campo moral e espiritual. E agora é chegado o momento de pedir a Jesus que todas essas energias que alcançamos no interior de nossa casa esteja presente no exterior de nosso lar, no nosso quintal, servindo às nossas plantas, aos nossos animais de estimação. Vamos rogar a Jesus que agora, no momento do passe, todas as energias do mais alto sejam transformadoras de nossas vidas, bálsamo curativo para todas as mazelas do nosso corpo e da nossa alma, que toda a nossa família possa se beneficiar dessa chuva de bênçãos e de luz que é o passe. Que ele seja renovador de nossas forças, de nossa consciência, dando a nós a capacidade de prosseguirmos a jornada em paz, harmonia, equilibrados, trabalhando não só pelos valores da matéria, mas buscando alcançar os valores iluminativos do Espírito. Pedimos a Jesus que, através dos benfeitores amigos, abençoe a nossa água, que ela absorva as energias do mais alto, junto com as energias primárias da terra, e se transforme no alimento que mata a sede do corpo e do Espírito, no remédio que alivia as dores do corpo e da alma, no bálsamo de alívio de todas as nossas aflições. Que Jesus abençoe também o nosso campo de trabalho, que sejam renovadas as energias deste ambiente, que renove as nossas forças, que as nossas vibrações alcancem todos os companheiros de jornada. Mas vamos com muito amor vibrar por aquele irmão de mais difícil convivência, que juntos possamos alcançar os valores da transformação interior, buscando no trabalho a ferramenta divina que aprimora não só o nosso conhecimento e capacidade intelectual, mas que nos dê também a oportunidade de alcançar os valores morais e espirituais que nós necessitamos. Vamos pedir a Deus agora, por todos os lares, que Jesus ilumine os corações das famílias desunidas, porque cultuaram dentro de si o monturo das trevas, da ignorância, da ganância, da maldade, do ódio e do rancor. Jesus, através do seu evangelho, que todas essas montanhas de trevas que nós acumulamos em torno de nós, que sejam desfeitas, que a mágoa seja desfeita,
que alcance as famílias os valores do perdão, que possamos vencer as trevas da ignorância, dando lugar à compreensão, o amor, a bondade e a fraternidade, que as famílias possam trabalhar pelos verdadeiros valores da conquista, de vencer todas as mazelas do passado e trabalhar pela renovação, pela aliança sincera do amor, da bondade e da fraternidade, para que o mundo possa respirar a paz e a harmonia através da transformação interior dos lares e das famílias. Jesus, abençoe os lares que hoje padecem pela dor do luto. Cura esses corações doentes. Oferte aos nossos irmãos a oportunidade de se manter unidos àqueles que foram para a dimensão maior através da prece, através dos laços do amor, da bondade e da fraternidade, que possam dar valor às coisas boas que viveram com seus entes queridos enquanto estavam na morada terrena. Jesus, abençoe as famílias que padecem pela enfermidade do seu ente querido. Cura estes irmãos que passam pela experiência da dor, pela experiência da enfermidade, através da oração, que as famílias possam estar unidas, cada um dando a sua parcela de contribuição para que o outro possa se levantar dessa condição de enfermo. Abençoe, Jesus, os lares que sofrem pela falta da moradia, do trabalho, do pão de cada dia. Que as mãos humanas possam se unir nestes momentos e ofertar aos irmãos, através dos seus ensinamentos, a assistência através da fraternidade, do amor, da partilha. Ajude os nossos irmãos a encontrar o trabalho, a ofertar à sua família a assistência que precisa das necessidades materiais e espirituais. Abençoa, Jesus, toda a nossa família universal, onde pulsa um coração humano, que seja preenchido pela sua luz, trazendo fé, amor, esperança, bondade e fraternidade para prosseguirmos a caminhada, buscando o trabalho da renovação íntima, da renovação interior de todos nós, para que essa luz possa refletir em benefícios para a morada terrena, para os nossos semelhantes. Ilumina a terra, ilumina os corações que promovem a guerra, ilumina, Senhor, os países, os estados que recentemente passaram pelas catástrofes. Todas essas almas que perderam-se durante estes episódios de tempestades, de inundações, que sejam acolhidas com muito amor na pátria maior. Fortaleça os corações que ficaram. Ilumina, Senhor, todo o nosso planeta Terra. Ilumina os nossos corações para estarmos todos os dias lembrando de vibrar não só por nós, pela nossa família, mas pela família universal, pela paz no mundo, pela luz na Terra. E assim, Jesus, pedimos a vós que esteja conosco neste momento que vamos ofertar ao Pai a oração que o Senhor nos ensinou, que é o Pai nosso que estás nos céus. Santificado seja o vosso nome, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixe, meu Pai, cairmos em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque teu é o poder, o reino e a glória, sobre tudo e sobre todos nós. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Muito obrigada a Deus, muito obrigada a Jesus, muito obrigada, Mãe, por mais este culto do Evangelho em nosso